É machado, é pesado. Minha amiga essa posta aqui, ele tem na área rural também, ó. Tirando palmitinho aqui para dar pro porquinho. Tem um cavalo também nessa tribaria também, que ele costuma tirar um palmitinho para dar pro animalzinho dele. Foi com um homem peixinho. Tá rodeando todinha a palmeira, fazendo o corte aqui exato. Ele dimensionou aqui a parte mole para cima. Aí já sabe mais aonde corta ali. Quem conhece não acredita. Nossa amiga Écio Costa. Vou passar um pouco aqui para não me acidentar.